É, a gente tem um VT do Dieguinho, apresentador do nosso Central Splash, para falar sobre esse caso, para dar a opinião dele e a gente vai pôr na tela. Põe na tela, por favor, Paulinho. Essa demissão em massa no SBT tem provocado uma série de críticas à Daniela Beirute, que é a presidente do canal, né? filha do Silvio. Aliás, não só a, a, a Daniela, mas todas as outras também estão sendo muito criticadas desde a morte do pai pela gestão que tem dado ao SBT. Mas aí eu proponho uma reflexão. O que, que as pessoas querem? É o fim do canal? É que a empresa feche as portas e que a gente deixe de assistir e ter o SBT como uma opção de entretenimento, jornalismo, informação na TV aberta? Gente, a demissão em massa, muitas vezes, ela é necessária para manter a empresa operando no ano seguinte. E o Silvio já fazia esse tipo de demissão quando ele mandava e desmandava na emissora. O que a Daniela Beirut faz de diferente, em especial entre novembro e dezembro, que era a mesma época que o Silvio mandava o povo embora, é mandar uma carta e as flores. O Silvio nunca fez isso, pelo menos não que eu me lembre, né? A Daniela decidiu fazer esse ano. As demissões, gente, ninguém aqui é a favor. Eu sou totalmente contra que as demissões ocorram, mas se elas são necessárias para manter a empresa aberta, infelizmente que elas sejam feitas, né? O que as filhas receberam de tarefa é cuidar da empresa que o pai mais amava, que é o SBT, e manter as portas dessa empresa aberta. E elas estão fazendo isso, ou pelo menos tentando, né? E eu acho que às vezes as pessoas elas torcem contra na internet, inundam as redes sociais de críticas, sem pensar na dificuldade que deve ser manter esse equilíbrio de uma empresa tão, tão gigante como é o SBT, né? E aí eu proponho uma reflexão, o que vocês querem? É que o SBT se transforme na TV manchete e que feche as portas, que a gente tenha. a gente perca todo o acervo histórico, impecável, que o Silvio sempre teve cuidado de manter armazenado. Era uma ordem interna, não jogue nada fora. O Silvio falava, isso aqui ainda vai valer dinheiro, né? E olha os streams provando isso. O cara era visionário. E as filhas, assim que o Silvio parte, as filhas lançam o Mais SBT com, com o conteúdo que o pai mandou guardar lá atrás, na década de 80 e 90, armazenar lá atrás. Então, é. Torcer para que o SBT não vire uma TV manchete e não tenha a dívida e mande mais gente embora, porque se a emissora fechar as portas muito mais do que essas pessoas que foram mandadas embora vão ser desligadas, e é uma dívida né, também enorme de, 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 de encargos trabalhistas vão acontecer. As pessoas têm que torcer para que dê certo. É a minha opinião. E a leão não sei se vocês concordam. Discordo completamente. Mentira, eu, eu entendi perfeitamente o que o Dieguinho quis falar. Eu Entendi, acho que faz também. sentido se a gente pensar realmente na estrutura do negócio. E aí. Foi até legal ele falar isso, porque, de certa forma, complementa o que eu estava falando. Não vai contra. Né? Porque faz sentido isso que ele está falando. Agora, uh, faz sentido. Eu tô, estou tô falando do ponto de vista dos profissionais. Ele está falando uhum. de, do ponto de vista da emissora, da empresa, do negócio. Né, que é a cabeça da Renatinha, a cabeça da, da Daniela, tal, né? a Renatinha que eu falo é a, a caçula, que é a presidenta do grupo todo. Então, eu acho que faz sentido. As duas, claro, a gente entende. Né? Agora, tem esse outro lado aqui, né, dos funcionários que eu falei. E tem uma questão também, né, Leão, que assim, não dá para entender, porque é uma gestão, né, que é uma gestão dividida, mas assim, o Silvio estava afastado do SBT antes dele falecer, mas também não dá para saber o quanto que ele ainda é, operava lá dentro, quais eram as ordens, né? O, o quanto que ele estava ciente do negócio, o quanto ele não estava. E não dá nunca para esquecer que a gente vive um momento delicado, assim, né? As empresas, obviamente, para operar elas precisam de um, de um dinheiro muito grande, precisam de, de uma estrutura muito grande. É óbvio que é muito difícil você demitir 112 pessoas, porque são 112 famílias que a gente não sabe as condições em que essas pessoas se encontram e é muito complicado e a publicidade a gente... é import... importante dizer que a publicidade caiu muito né na televisão em geral mas no sbt em especial exatamente é é um, um, um despertar também por próprio sbt para tentar se atualizar de alguma maneira, ou para tentar voltar às origens que são origens tão características da emissora, né? essa coisa do vai ter chaves, não vai ter chaves, vamos fazer isso, não vamos fazer aquilo. Às vezes, atualizar não é a questão. As pessoas, eu acho que tem um grande problema com, ah, vamos, vamos manter o que todo mundo já conhece. É o que as pessoas gostam. Eu falo do Dieguinho, gente, o Dieguinho é um fã do SBT. Como o Leão diz, esse aí é um SBTista. A gente foi nessa CXP. O único estande que ele queria visitar era o estande do SBT. Ele queria porque queria um, um crachá, um porta-crachá, alguma coisa. Foi a única coisa em que ele foi durante os três dias em que nós estivemos na CCXP. Eu uhum. sei porque eu estava com ele esses três dias. Então, assim, é natural que a gente queira é, que a empresa funcione e que ninguém seja demitido, mas infelizmente essas coisas acontecem. A gente torce para que as pessoas consigam voltar ao mercado de trabalho, mas também a gente sabe que é uma questão assim, não. Que a gente vai continuar acompanhando, né? Ainda mais agora que o Silvio faleceu, como é que a, é que a família vai gerir um negócio deste tamanho? Quando ele estava uhum. lá, a gente tinha, eu acho que era isso também. Tinha sempre a sensação de que tudo ia dar certo, porque o Silvio Santos estava vivo. Então, ele ia resolver. Mas agora são outras gestoras. Então a gente precisa esperar também, né, Léo? E dar chance para essas, essas mulheres conseguirem reestruturar uhum. a empresa familiar. Com certeza. Com certeza. E, e, e elas estão é, reestruturando, quer dizer, a intenção é boa, parece. Né? Então vamos aguardar aí, vamos dar esse tempo mesmo para que elas possam resolver. Né? Perfeito, perfeito.